Por Grayskull, Shiha, me apresenta pro He-Man. Teu irmãozinho é uma gracinha, e eu sou todinha do bem. Ai, a música mais maravilhosa da Xuxa. Oh, sabe o quê? Hoje é segunda-feira, dia de brinquedos da nossa infância. Tá bom que a gente brincava de Shiha? Ai, topa é vir nessa brincadeira comigo? Ai, tem muita história pra contar, tá? Muita história pra contar. O ano é 1989, tá? Eu já contei aqui no canal como eu ganhei esta bonequinha aqui, ó. Esta bonequinha, essa não é a minha da infância, tá? Essa eu já adquiri como colecionador. Mas foi numa voltinha, assim, sabe? No centro da cidade, a minha mãe com as amigas dela, cada uma com o filho. O Guilherme comprou o He-Man, a Michelle comprou a Felina e eu, a Shiha, é claro. A minha mãe, ela é uma pessoa muito prática, né? Brava, porém prática. Eu fui o terceiro filho dos meus pais, né? Então eles já estavam meio que escolados, assim. E a minha mãe, ela não queria mais se incomodar com a vida, sabe? Com filhos, assim. Então, tudo que ela podia diminuir, assim, o nível do estresse dela, ela já diminuía. E eu lembro que quando eu ganhava uma coisa nova, por exemplo, a minha madrinha me dava um brinquedo, ou a minha avó, o meu avô, ela já ia na loja e dizia assim, ó, tem mais desse bonequinho, moço? Daí o cara explicava, né? Olha, tem o carro, tem... Tá, então vamos ver o que a gente vai dar pra essa criança no Natal. E normalmente, criança privilegiada, né? Eu tive a sorte de ser privilegiado na infância. Então no Natal, ela juntava o máximo de coisas que ela podia pra ela não se incomodar durante o ano, sabe? Só que essa estratégia dela não servia muito, porque daí eu arranjava outras coisas pra ganhar, sabe? Mas, fora isso, essa foi a situação da Shiha, tá? Eu ganhei a Shiha primeiro, depois ela queria saber, moço, o que é que tem ainda desse bonequinho aqui pra gente resolver esse negócio? Foi no Natal que eu ganhei o castelo de cristal da Shiha. Esse também não é o meu, mesmo porque eu assim, ó, uma pausa dramática aqui, hein? Eu cuidei muito de 90% dos meus brinquedos, a partir de 1990. Tudo que eu ganhei antes disso não sobreviveu muito na minha mão. Criança até 5 anos destrói bastante coisa, né? A gente não dá presente muito bom pra criança até 5 anos porque, olha, a destruição faz parte. As crianças estão aprendendo muito, estão descobrindo coisas. Os movimentos do corpo, das mãos, no geral, ainda não é bem desenvolvido. Então, tende a ser uma brincadeira assim mais violenta. E os meus brinquedos, até 1990, eles não duraram muita coisa, sabe? Teve uns até que duraram bastante. É verdade. Eu lembro de um carrinho da Estrela que tava assim, ó. Era turbo alguma coisa. Eu adorava aquele carrinho. Ele viveu comigo até eu fazer aquela doação. Ele viveu comigo até eu fazer aquela doação quando eu entrei na faculdade. Eu tinha ele e eu ganhei ele com 2, 3 aninhos. Mas o castelo de cristal e a minha Shiha ficou careca, né? E os acessórios, eu não tinha mais nada, tá? Essa que é a verdade. O castelo de cristal, o meu, gente do céu. Eu lembro que a última vez que eu vi ele antes de doar, eu nem sei se deu pra doar. É uma boa pergunta, né? Eu não sei qual foi o fim dele, assim. Mas eu lembro que a última vez que eu vi ele, ele só tinha estrutura, sabe? Não tinha mais portinha, nem a janela, não tinha mais nada. Era só a estrutura, assim. Não tinha nada, nada, nada. Absolutamente. Vamos conferir este brinquedo. Bom, ele foi lançado pela Estrela, tá? O castelo de cristal, a coleção da Shiha, dos bonequinhos. Eu tinha Shiha, tinha outros da Shiha, só não tinha os vilões. Mas o número de bonecos da Shiha era bem menor do que o do He-Man. Do He-Man, eu também tinha muita coisa, também ganhei bastante coisa do He-Man, tudo no mesmo ano. Foi um ano bem legal mesmo, porque eu ganhei muita coisa. Bom, aqui falta coisa. Gente, é claro que falta. Ele tem um lacre, assim, ó, aqui em cima. Era pra ter um aqui embaixo também, mas só sobrou um, tá? E a gente abria ele assim, ele era como uma maleta, assim. Deixa eu ver se não vai cair nada. Ops. Então, olha só essa loucura. 2 andares, tá? Tudo bom. Acho que essa lente não foi uma boa escolha, mas tá. A gente fazia a brincadeira assim.
Ups. Basicamente era isso daqui, tá? Então, aqui ele fica uma coisa meio que pro trono dela. O Castelo de Cristal, gente, eu vou te contar uma coisa. Ele era uma ideia antes do próprio desenho, sabe? Então tem coisas que não faz sentido na história da She-Ra. Tipo, a She-Ra não mora no Castelo de Cristal, né? Quem mora no Castelo de Cristal é o Espírito da Luz. Então, nada tem a ver com She-Ra isso tudo aqui. Mas tá ok, né? A brincadeira acontecia do mesmo jeito. Então, aqui a gente tem esse mezanino, tá? Joia. Aqui a gente tem uma lareira. Aqui a gente tem a mesa. Essa mesa é muito legal. Depois a gente vai aproximar com a câmera. É bem legal. Aqui tem um mapa. Enfim, bem massa. Aqui era o quarto da She-Ra. E aqui tinha uma bandeira aqui, tá? Eu não lembro direito dela, mas era... Eu acho que era um pauzinho, assim, uma haste com duas bandeirolas de papel. E se eu não me engano, tinha uma bandeirinha aqui em cima também, pelo que eu me lembro, tá? Eu não procurei na internet pra dar uma conferida, mas é o que eu lembro do meu castelo. Pode ser que eu mesmo tenha feito? Pode! Claro que sim! O trono aqui dela, ele serve meio que como um elevador. Esse daqui, ele tá com problema de junta. Então ele não desce mais muito bem, sabe? Vai, trono, desce. Desce. Isso daqui, ó, o do Castelo de Grayskull também tinha um elevadorzinho. Isso aqui era muito legal de brincar, tá? Porque aí a gente fazia um elevador. Ah, e só uma atenção pro cabelo da minha She-Ra, tá? Que tá assim... Nossa, maravilhoso. Então a gente colocava a She-Ra aqui. Normalmente eu usava esse elevador pra dizer que era a hora que ela se transformava, sabe? Então aqui eu vinha, tirava meio que os acessórios dela e tal. E depois eu botava pra ela subir. Então eu fazia um... Pela honra de Grayskull, eu sou She-Ra! E aí vocês nem estão vendo mais, ó. Ai, gente, que máximo que era isso aqui, tá? Que máximo. Aqui atrás tem uns buraquinhos pra gente colocar isto daqui, ó. E aí o elevador não cai. É maravilhoso. Maravilhoso. Ó, vou encaixar num buraquinho aqui. Por que esse elevador tá assim, traumatizado? Aqui tem uma lareira. Temos uma lareira. Aqui é um baú de cristais. Aqui é o quarto da She-Ra, que é onde ela faz o planejamento estratégico das coisas que ela vai fazer, né? Das lutas dela. Aqui é o quarto. Esse quarto era assim, ó. Nós temos uma cama toda trabalhada no cristal, tá? Isso aqui é uma loucura. Uma loucura. A gente tem uma penteadeira também. E a gente tem um tapetinho. É isso que acontece. Esse lado aqui tem umas partes vazadas no castelo, mas ele não tem portinha. Aqui tem duas janelinhas pequenas que tem portinha, mas eu só tenho uma. Inclusive não encaixa. Ele tinha um sistema de encaixe que era uma pecinha que vinha aqui e outra pecinha que vinha aqui. Na verdade, a pecinha que colava aqui encaixava aqui também. Só que essa pecinha não existe mais. Vou tentar refazer. Então, a portinha tá aqui. As da porta maior, olha aqui, ó. Tá com aramezinho. Bem chique. E aqui é um lustre, ó. E ele se mexe. Ai, gente, isso aqui era muito sucesso, tá? Eu vou pegar a câmera. Ah, primeiro eu vou te mostrar ele por fora. Como é que é ele por fora? Deixa eu tirar aqui a mesa de jantar. E a cama, gente, vocês têm ideia de como eu brincava com isso quando era criança? Eu brincava mucho, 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 mucho. Por isso que também não sobrou nada, né? Essa aqui é a verdade. Ai, sempre dá problema com esse elevador, ó.
Ó, ui. Vamos botar o elevador bem lá pra cima. Vai, encaixa. Ele fecha assim, ó. É o que seria a parte de trás. Então, essas partes vazadinhas não tinha mesmo janelinha, tá? Eu adorava porque aqui, ó, tem uns lugarzinhos. Eu vou pegar o arqueiro, pera aí, pra mostrar pra você. Eu colocava todos os bonequinhos, aí eu misturava, né? Eu misturava He-Man com o She-Ra, que nem um desenho, né? Tá tudo ok. Mas eu colocava eles assim, ó, e eles meio que escalavam o castelo, sabe? E aqui era um. Como é que chama? Uma entrada secreta. Então o arqueiro meio que entrava assim. Ai, ô! Oh. Ah, brincadeira ia longe, muito longe. Então, arqueiro, fica ali, arqueiro. Arqueiro, me obedece, cara. Ai, tá, arqueiro não quer ficar, não fica. Ui, que coisa! E tá vendo que ele é meio cristal assim. Não é cristal, né? Mas assim, ele tá todo assim. Ah, não sei dizer. Ele tem essas pontas de cristal, enfim. Dá essa sensação de que tá nascendo cristais. Só que ele é no céu, né? O castelo de cristal. Então ele tá entre nuvens. Ah, isso aqui é uma magia. Então ele é meio rosa, meio dourado. É uma coisa bem doida, tá, gente? Bem doida. Olha só. E essa é a parte da frente. Essa é a parte da frente. Isso aqui é uma loucura. Aí deixa eu pegar a janelinha pra você tentar entender como é que era. Ela era assim, ó. Então não tá quebrado, não tá quebrado. Só que falta uma peça que encaixa aqui, depois a gente encaixa ele assim. E falta para as portas também. É isso que acontece. Olha só. É lindo, né? Tá, agora eu vou pegar a câmera para te mostrar bem bonito, tá? Você brincou com o Castelo de Cristal, curtiu essa brincadeira dos anos 80? Eu amava, eu amo She-Ra de paixão, assim, mas é uma paixão que você não tem ideia ou dimensão do tamanho do amor que eu tenho por essa heroína. Então, se você é do time She-Ra, você já deixa aquele like maroto, se inscreve aqui no canal para ver mais vídeos como este, tá? Qual é o canal no YouTube que você volta em 1989 e ainda brinca comigo? Ah, me conta aí! A gente se encontra amanhã aqui, tá? Nesse mesmo horário e nesse mesmo local com mais brinquedinhos, historinhas e coisas pra contar. Um beijo, gente! Tudo de bom! Até amanhã! Mua!